Deus generoso que semeia abundantemente e provê a semente ao semeador, eu sou um semeador fiel em todas as áreas da minha vida e espero a colheita em glória. Que a minha justiça permaneça para sempre e a minha lâmpada nunca se apague na escuridão. Eu sou rico em boas obras e minha descendência será poderosa na terra. Que cada semeadura financeira que eu fizer seja devolvida a mim em boa medida, calcada, sacudida e transbordante, multiplicando-se além de qualquer cálculo humano. Eu repreendo a mentalidade de reter mais do que devo e de dar com avareza, pois sei que quem semeia com fartura colherá também fartamente pela tua lei. Eu declaro a restituição de todo recurso que saiu de minhas mãos injustamente, que o inimigo devolva 7 vezes mais tudo o que tentou roubar ou destruir em minhas finanças. Que o Senhor me conceda alegria e paz na hora de dar e de investir, pois o doador alegre é amado por ti e é alvo constante da tua provisão. Eu abro meus caminhos para receber o sustento necessário para cada boa obra, para que eu transborde em toda generosidade e glorifique o teu nome através da minha riqueza. Que a minha casa seja um ponto de referência de prosperidade e de auxílio ao próximo, onde os necessitados encontram socorro, e a tua bondade é manifestada através do meu dinheiro. Eu clamo pela unção que atrai a riqueza e a mantém sob a minha administração fiel, para que eu não a perca por tolice, mas que ela cresça e se fortaleça a cada dia. Que o Senhor remova o espírito de miséria e de queixa que atrai a escassez, e me vista com o manto da gratidão e da celebração pela provisão já manifestada. Eu peço clareza para discernir os investimentos seguros e de alto retorno, evitando os riscos desnecessários e protegendo o patrimônio que me confiaste. Que cada porta que se fecha em uma área da minha vida financeira seja o prenúncio da abertura de 10 novas portas de oportunidades ainda maiores. Eu ordeno que os bancos, as instituições financeiras e o mercado me vejam com favor, liberando crédito, parcerias e recursos que impulsionarão meus projetos a um nível global. Que eu não seja tentado a colocar minha confiança na riqueza ou na conta bancária, mas que minha fé permaneça firme em ti, que és a rocha da minha prosperidade eterna. Eu declaro que a pobreza é uma maldição que não tem mais poder sobre a minha vida, pois fui redimido pelo sacrifício de Cristo e recebi o direito de desfrutar da tua abundância. Que a minha prosperidade seja um conforto para a minha família e uma segurança para o meu futuro, para que eu possa viver sem medo, desfrutando da longevidade e da plenitude da vida. Eu quebro o poder da inveja e do olho gordo lançado sobre o meu sucesso e meus ganhos, e coloco um selo de proteção divina sobre todo o meu patrimônio e minhas fontes de renda. Deus de poder, és tu quem me dá a força para adquirir riquezas, para estabelecer a tua aliança de prosperidade em minha vida e na minha casa. Eu quebro toda a mentalidade de teto de vidro sobre meus ganhos e meu patrimônio, e declaro que meus limites financeiros são ampliados de acordo com a tua glória ilimitada. Que o Senhor me conceda a memória para lembrar-me sempre do teu poder e para não cair na armadilha de pensar que a minha força ou a capacidade da minha mão me enriqueceram. Eu peço a unção de herança sobre meus negócios, minha carreira e meus investimentos, para que a riqueza que eu construo seja sólida e passe de geração em geração com facilidade. Que toda voz de murmuração e de ingratidão seja silenciada em meu coração, e que eu celebre cada pequena e grande vitória financeira como um milagre da tua bondade. Eu abro meus caminhos para receber a chave para o desbloqueio de recursos parados, dinheiro que está retido em processos, em inventários ou em promessas não cumpridas. Que o Senhor me conceda a visão clara e o discernimento para os próximos 5 anos,
para que eu planeje e execute meus objetivos financeiros com precisão e sem desvios. Eu abençoo meus concorrentes e peço que a prosperidade deles me inspire, mas declaro que o favor que repousa sobre mim me diferencia e me coloca em uma categoria superior. Que a minha vida seja um espelho da tua fidelidade e da tua capacidade de enriquecer, um testemunho vibrante do teu poder de transformar qualquer dificuldade em abundância gloriosa. Eu recebo a cura de toda ferida emocional ligada ao dinheiro e à escassez passada, e sou libertado da culpa, do medo e da vergonha que a falta de recursos tentou implantar em minha alma. Que o dinheiro venha a mim com facilidade e rapidez, sem luta ou esforço desnecessário, pois o meu trabalho é abençoado e o meu caminho é de prosperidade contínua. Eu desfruto da paz que excede todo entendimento em relação às minhas finanças, pois confio em ti e sei que tu supres cada uma das minhas necessidades no momento exato. Eu peço que o Senhor me livre da vaidade e da ostentação que destroem a riqueza, e que eu use meus recursos com sabedoria, propósito e para impactar positivamente o mundo ao meu redor. Que a minha prosperidade seja um ímã que atrai pessoas de visão e de propósito, para que juntos possamos multiplicar a riqueza e a generosidade em grande escala. Eu me recuso a aceitar a estagnação ou o retrocesso em minha vida econômica, pois a tua vontade é que eu avance sempre, de glória em glória, em crescimento exponencial. Deus dos exércitos, minha alma anseia por contemplar tua glória e teu poder de riqueza. Tu não negas bem algum àqueles que andam em retidão, e eu sou digno de receber. Que a tua unção de multiplicação caia sobre os talentos que me confiaste, para que eu não os esconda na terra, mas os faça render o dobro, o quíntuplo e o décuplo. Eu quebro toda a incredulidade que me faz duvidar do meu potencial de gerar milhões, pois tu és o Deus que usa o pequeno para realizar o extraordinário e o ilimitado. Que a minha semeadura de tempo, de esforço e de recursos seja recompensada de forma sobrenatural. Uma colheita que excede todas as minhas expectativas e todos os meus cálculos humanos. Eu recebo a ousadia para fazer investimentos ousados e para tomar decisões estratégicas, guiado não pela lógica do mundo, mas pela certeza da tua palavra de prosperidade garantida. Que a minha prosperidade seja um conforto para a minha família e uma segurança para o meu futuro, para que eu possa viver sem medo, desfrutando da longevidade e da plenitude da vida. Eu ordeno que os vales da minha vida financeira se encham de recursos inesperados e que os montes de dificuldades se aplanem diante do meu avanço nos negócios. Que o Senhor me conceda a graça de ser um doador generoso e constante, pois a medida com que eu meço será a medida com que serei medido na provisão. Eu abro meus olhos para ver as inovações e as tendências do mercado, para que eu esteja sempre à frente, gerando valor e riqueza, onde outros veem apenas problemas. Que o dinheiro flua para mim como as águas do mar, constante, poderoso e interminável, vindo de fontes conhecidas e desconhecidas, de todas as partes do mundo. Eu quebro o espírito de competição doentia e recebo a unção da colaboração lucrativa, para que eu some forças com pessoas íntegras e prósperas, multiplicando nossos resultados. Que a minha casa seja um lugar de honra onde a prosperidade reside permanentemente, e que a minha descendência herde não apenas a riqueza, mas a sabedoria para administrá-la. Eu declaro que minha mente é um celeiro de ideias milionárias e de soluções inovadoras, que meu conhecimento se transforma rapidamente em riqueza tangível e em impacto social positivo. Eu me recuso a aceitar atrasos ou impedimentos em meus projetos financeiros importantes, pois o tempo de Deus é agora e o meu avanço é acelerado pela tua graça imerecida. Que
Que o Senhor me conceda um coração humilde em meio à grande prosperidade, para que eu nunca me esqueça de onde vim e de quem é a verdadeira fonte de todo o meu sucesso. Eu abençoo cada recurso que entra e cada recurso que sai de minha vida, declarando que tudo o que administro é multiplicado para a tua glória e para o meu bem-estar duradouro. Deus de misericórdia e de força, o teu amor dura para sempre. Eu te dou graças pela tua fidelidade em suprir cada uma das minhas necessidades. Eu recebo o manto da prosperidade no lugar das cinzas da escassez passada, e o óleo de alegria no lugar do espírito de angústia pelas minhas contas. Que o Senhor faça prosperar o meu caminho para que eu não precise mais temer, pois tu és o meu auxílio e meu escudo, e a minha herança é de paz e de riqueza. Eu quebro a maldição da dívida que aprisiona e recebo a liberdade total em minhas finanças, declarando que sou livre para investir, para dar e para viajar sem impedimentos. Que o dinheiro venha a mim como uma torrente, incontrolável e abençoada, para que eu possa ser o credor e não o devedor em todas as minhas relações. Eu peço o favor sobrenatural em todas as transações imobiliárias e de grande valor, que o preço seja justo e que a negociação seja fechada com sucesso e com grande lucro. Que a minha vida seja um testemunho vivo do poder da tua redenção financeira, mostrando ao mundo que a fé e a integridade são o caminho para a verdadeira riqueza. Eu abençoo meus recursos e os consagro para fins nobres e para a expansão do teu reino. Que cada centavo seja uma semente que gera frutos eternos e temporais. Eu recebo a unção da sabedoria para não desperdiçar o que me confiaste, e a disciplina para manter minha casa e minhas contas sempre em ordem e em equilíbrio. Que o teu Espírito Santo me revele ideias de negócio que me farão avançar rapidamente. Ideias que exigem pouca semente e geram uma colheita imensa e surpreendente. Eu peço que o Senhor me livre dos caminhos fáceis e das promessas vazias de riqueza rápida, e me estabeleça na rocha do trabalho diligente e da bênção duradoura. Eu me recuso a aceitar a mediocridade ou o viver apertado como destino, pois tu me chamas para a excelência e para a abundância em todas as áreas da vida. Que toda a influência negativa sobre o meu dinheiro seja desfeita agora, e que eu receba o discernimento para afastar-me de pessoas que minam a minha prosperidade. Eu sou um doador alegre, um investidor ousado e um administrador fiel. E por causa disso, os céus estão sempre abertos sobre a minha vida financeira para sempre. Deus de milagres, tu abriste a rocha no deserto para jorrar águas para o teu povo. Eu confio que tu farás o impossível para suprir cada uma das minhas necessidades financeiras. Que o Senhor me conceda a paciência e a fé para não duvidar do teu poder, pois tu és aquele que abre os céus e faz chover maná em meio à escassez mais profunda. Eu peço que a tua mão se estenda sobre os meus débitos e os consuma como palha, e que cada conta a pagar encontre uma solução miraculosa antes do seu vencimento. Que a minha vida seja um espelho da tua bondade e da tua capacidade de enriquecer. Um testemunho vibrante do teu poder de transformar qualquer dificuldade em abundância gloriosa. Eu recebo a unção do contentamento e da gratidão pelo que já possuo, para que o meu coração não seja corroído pela inveja ou pela insatisfação constante. Que o Senhor me conceda o dom de enxergar o dinheiro como uma ferramenta de serviço, e não como um senhor a ser servido, mantendo minha lealdade e adoração apenas a ti. Eu abençoo meus bens, minhas propriedades e tudo o que está sob a minha custódia, declarando que eles estão protegidos contra roubo, desvalorização e toda forma de perda. Que a minha prosperidade seja um conforto para a minha família e uma segurança para o meu futuro, para que eu possa viver sem medo, desfrutando da longevidade e da plenitude da vida. Eu ordeno que os vales da minha vida financeira se encham de recursos inesperados,
e que os montes de dificuldades se aplanem diante do meu avanço nos negócios. Que o Senhor me conceda a humildade para buscar conselhos financeiros sábios e a sabedoria para distinguir a voz do conselheiro íntegro da voz do enganador. Eu me recuso a viver limitado pelo meu passado de erros ou fracassos financeiros, pois cada novo dia é uma nova chance de manifestar a tua riqueza em minha experiência terrena. Que a minha semeadura de tempo, de esforço e de recursos seja recompensada de forma sobrenatural. Uma colheita que excede todas as minhas expectativas e todos os meus cálculos humanos. Eu recebo a ousadia para fazer investimentos ousados e para tomar decisões estratégicas, guiado não pela lógica do mundo, mas pela certeza da tua palavra de prosperidade garantida. Que a minha vida de generosidade e de honra com as primícias seja uma proteção, fechando as portas do devorador de recursos e garantindo a multiplicação em minhas colheitas. Eu peço que o Senhor me livre dos caminhos fáceis e das promessas vazias de riqueza rápida, e me estabeleça na rocha do trabalho diligente e da bênção duradoura. Senhor, Tu és o meu pastor, e por isso nada me falta em minha jornada. Eu ando em verdes pastos e águas tranquilas, inclusive no que tange às minhas finanças. Eu não me afanarei com o que devo comer ou com o que devo vestir amanhã, pois busco em primeiro lugar o teu reino e a tua justiça, e todas as coisas me serão acrescentadas. Que a minha vida de trabalho seja um reflexo de tua retidão e integridade, pois a riqueza do pecador é armazenada para o justo, e o justo colhe prosperidade duradoura. Eu peço que o Senhor me livre da ganância e da cobiça, que são ídolos da alma, para que meu coração esteja firmado em Ti e não no tesouro perecível da terra. Eu declaro que minha mente está livre de toda ansiedade e preocupação com as contas, pois o meu Deus suprirá todas as minhas necessidades, segundo suas gloriosas riquezas. Que o Senhor me conceda a paz que excede todo entendimento em minhas decisões monetárias, para que eu haja com clareza, confiança e visão, sem ser guiado pelo pânico ou pelo medo. Eu abençoo minha capacidade de poupar e de investir com sabedoria e disciplina, para que eu não viva apenas no presente, mas construa uma base sólida para o futuro abençoado. Que a sabedoria para lidar com a riqueza me torne mais humilde e mais dependente de Ti, reconhecendo que é a Tua mão que me dá força e autoridade para adquirir riquezas. Eu peço que toda porta de roubo e desvio em minha vida seja fechada agora, que o dinheiro que entra não escorra por gastos inesperados ou perdas sem sentido. Que o Senhor me ensine o caminho da generosidade que multiplica e que liberta, para que eu não acumule apenas para mim, mas para ser uma fonte de alívio e de bênção para a comunidade. Eu honro os meus compromissos e minhas responsabilidades com fidelidade e pontualidade, e por isso a honra e a provisão vêm a mim sem atrasos ou embaraços. Eu peço que o Senhor me leve a descobrir e a desenvolver meus talentos e dons, transformando-os em fontes de renda passiva e de crescimento exponencial para o meu patrimônio. Que eu tenha a capacidade de desfrutar do que tenho enquanto busco o que desejo, sem permitir que a busca por mais me roube a alegria e a gratidão pelo presente. Eu peço que toda a opressão financeira que tentou me sufocar seja quebrada, e que eu caminhe em liberdade, com dignidade e com autoridade sobre os recursos. Que o Senhor me conceda a bênção de não ser escravo de credor ou de dívida alguma, e que eu viva a liberdade de poder escolher, investir e dar com total autonomia. Eu recebo a unção para gerar lucros inesperados e para encontrar o favor em situações complexas, pois sou filho do Rei e herdeiro das promessas de prosperidade de todas as gerações. Deus de glória, Tu és aquele que supre todas as minhas necessidades, segundo as Tuas gloriosas riquezas em Cristo Jesus. Eu recebo a provisão agora.
Eu declaro que minha vida está coberta pelo teu escudo de proteção divina e que nenhuma crise econômica, desemprego ou armadilha da pobreza me atingirá. Que o Senhor me conceda a graça de estar contente em toda e qualquer situação financeira, pois aprendi o segredo de ter fartura e de passar necessidade, e minha fé não se abala. Eu peço o discernimento para honrar os meus compromissos e minhas responsabilidades, e que a minha reputação de pagador fiel me abra portas de confiança e de novos negócios. Que o Senhor me livre da tentação de tomar atalhos ou de enriquecer de forma ilícita, pois a tua bênção é a única riqueza que enriquece e não adiciona tristeza à minha vida. Eu abençoo minhas fontes de renda passiva e ativa e ordeno que elas se multipliquem, garantindo que eu tenha mais do que o suficiente para o meu sustento e para a caridade. Que eu seja notável pela minha generosidade e pela minha humildade em meio à minha riqueza, um testemunho de que a prosperidade e a integridade caminham juntas sob o teu favor. Eu quebro toda palavra de maldição, profecia negativa ou decreto de escassez e recebo em troca as promessas de vida, abundância e crescimento exponencial. Que o Senhor me conceda a sabedoria para usar o dinheiro como um multiplicador de paz e não como uma fonte de contendas, inveja ou desunião em minha família. Eu me recuso a aceitar que o meu passado de erros ou fracassos defina o meu futuro financeiro, pois cada novo dia é uma nova oportunidade para manifestar a tua riqueza em minha experiência. Que a minha semeadura de tempo, esforço e recursos seja recompensada de forma sobrenatural. Uma colheita que excede todas as minhas expectativas e todos os meus cálculos humanos. Eu recebo a ousadia para fazer investimentos ousados e para tomar decisões estratégicas, guiado não pela lógica humana, mas pela certeza inabalável da tua promessa de prosperidade. Que a minha vida de generosidade e de honra com as primícias seja uma proteção, fechando as portas do devorador de recursos e garantindo a multiplicação em todas as minhas colheitas. Eu peço que o Senhor me livre dos caminhos fáceis e das promessas vazias de riqueza rápida e me estabeleça na rocha do trabalho diligente e da bênção que é duradoura e hereditária. Deus de sabedoria. A bênção que enriquece não traz consigo dores ou aflições. Eu recebo essa bênção em minha vida e em todo o fruto das minhas mãos e do meu trabalho. Que as minhas mãos sejam diligentes, pois as mãos preguiçosas empobrecem, e o meu esforço seja recompensado com a multiplicação da riqueza e da honra. Eu peço o favor sobrenatural em meu local de trabalho e em meus empreendimentos, para que eu seja notado, promovido e valorizado acima da média do mercado. Que o Senhor me conceda longos dias de vida com força e saúde para desfrutar da riqueza, e que cada ano da minha vida seja coroado com a tua bondade e o teu favor financeiro. Eu declaro que minha riqueza é justa, lícita e gerada pela tua provisão. E por isso ela permanece, cresce e se multiplica sem culpa ou sem medo de perdas. Eu quebro toda a inconstância e a falta de foco que dispersam a riqueza e recebo o espírito de disciplina e de persistência para ver meus projetos prosperarem até o fim. Que o Senhor me livre dos sócios desonestos e das parcerias fraudulentas e me cerque apenas de pessoas íntegras que somam e que abençoam meus caminhos. Eu ordeno que cada dívida seja paga e cada compromisso honrado com dignidade, para que meu nome e minha reputação financeira sejam limpos e irrepreensíveis diante de todos. Eu peço a unção da criatividade para gerar novas patentes, produtos e serviços de alto valor, que resolverão problemas do mercado e trarão lucros substanciais e contínuos para mim. Que a minha casa seja um lugar de constante provisão e de transbordamento, onde não há falta de dinheiro, mas sim a celebração diária da tua fidelidade.
Eu abençoo minha descendência e profetizo que eles herdarão a prosperidade e a sabedoria, continuando o legado de riqueza e de generosidade que eu estabeleço agora. Eu me recuso a limitar o teu poder à minha capacidade ou ao meu conhecimento, pois tu és o Deus que multiplica os pães e os peixes na hora da necessidade mais urgente. Que eu veja sinais e prodígios na minha vida financeira a partir de hoje, uma mudança de nível, uma elevação que surpreenda a todos que me conhecem. Eu me visto com a armadura da fé e da coragem para empreender e inovar, sabendo que o teu espírito é a mente criativa, por trás de toda grande invenção e riqueza legítima. Deus de sabedoria, eu te peço o discernimento que vale mais que o ouro refinado, para que eu saiba onde investir, quando me mover e como multiplicar meus recursos com inteligência. Que o Senhor me livre de ser um tolo que gasta tudo o que tem com coisas vãs e me capacite a ser um sábio que ajunta o tesouro precioso e o azeite em sua casa com prudência. Eu peço que o Senhor me livre de todo engano, de toda perda e de todo investimento ruim. Que os meus olhos espirituais estejam abertos para reconhecer a fraude antes que ela me atinja. Que o Senhor abençoe minhas mãos e as torne capazes de lidar com grandes somas de dinheiro, para que eu não seja esmagado pelo peso da riqueza, mas que a administre com leveza e propósito. Eu declaro que minha vida é um celeiro de prosperidade e não uma casa de esbanjamento, e que cada recurso que entra tem uma direção, um propósito e uma multiplicação clara. Eu quebro toda a mentalidade de dependência e recebo a unção da autossuficiência divina, pois o meu Deus é a minha fonte e não preciso da aprovação humana para prosperar. Que a minha generosidade para com o pobre e o necessitado seja a minha maior segurança, pois tu, Senhor, o livras no dia do mal e abençoas o seu trabalho e o seu patrimônio. Eu peço o favor sobrenatural em todas as minhas negociações e propostas, que a minha palavra tenha peso e que minha presença atraia a confiança e o investimento. Que o Senhor me conceda a alegria de desfrutar de viagens, de conforto e de descanso, pois a prosperidade também inclui a capacidade de desfrutar da vida que me concedeste. Eu abençoo cada pessoa que me deve e declaro que o Espírito Santo as move ao pagamento e que os recursos devidos a mim voltem para minhas mãos com urgência e de forma integral. Eu me recuso a aceitar a estagnação ou o retrocesso em minha vida econômica, pois a tua vontade é que eu avance sempre, de glória em glória, em crescimento exponencial. Que toda voz de murmuração e de ingratidão seja silenciada em meu coração, e que eu celebre cada pequena e grande vitória financeira como um milagre da tua bondade. Eu recebo a cura de toda ferida emocional ligada ao dinheiro e à escassez passada, e sou libertado da culpa, do medo e da vergonha que a falta de recursos tentou implantar em minha alma. Que o dinheiro venha a mim com facilidade e rapidez, sem luta ou esforço desnecessário, pois o meu trabalho é abençoado e o meu caminho é de prosperidade contínua e abundante. Deus de favores, melhor é a boa reputação do que as grandes riquezas. Eu peço que minha fama de integridade me abra portas de prosperidade inigualável. Que os meus caminhos se encontrem com reis, líderes e pessoas de influência, que eles me vejam com favor e que invistam em minhas ideias e projetos lucrativos. Eu peço o discernimento para honrar os meus compromissos e minhas responsabilidades, e que a minha reputação de pagador fiel me abra portas de confiança e de novos negócios. Que o Senhor abençoe as estações da minha vida e coroe o ano com a tua bondade, e que os meus caminhos gotejem fartura e os pastos do deserto reverdeçam em prosperidade. Eu declaro que o dinheiro é meu servo e não o meu senhor ou a minha obsessão, e que eu o uso com sabedoria, sem me tornar escravo da cobiça ou do materialismo vazio.
Eu me recuso a aceitar que a minha idade, a minha formação ou a minha origem sejam limites, pois tu és o Deus que levanta o pobre do pó e o faz assentar-se entre os príncipes e os ricos. Que o Senhor me conceda a alegria de desfrutar de viagens, de conforto e de descanso, pois a prosperidade também inclui a capacidade de desfrutar da vida que me concedeste. Eu abençoo cada recurso que entra e cada recurso que sai de minha vida, declarando que tudo o que administro é multiplicado para a tua glória e para o meu bem-estar duradouro. Eu quebro todo o medo de arriscar e o medo de falhar que paralisam a riqueza e recebo o espírito de ousadia e a certeza de que a tua mão me sustenta em cada passo. Que o Senhor me livre dos caminhos fáceis e das promessas vazias de riqueza rápida e me estabeleça na rocha do trabalho diligente e da bênção que é duradoura e hereditária. Eu me posiciono como um canal de riqueza legítima e de bênção para minha geração. Minha herança não será dívida, mas sim um patrimônio sólido e crescente para os meus descendentes. Eu peço o rompimento nas finanças que me elevará a um novo patamar de influência, onde minha capacidade de doar e de ajudar será maior do que a minha própria necessidade. Que a tua luz, a tua sabedoria e o teu favor me sigam todos os dias, trazendo oportunidades lucrativas e portas abertas para fazer mais dinheiro. Eu abençoo minhas mãos e as declaro ungidas para criar, construir e multiplicar, transformando ideias simples em negócios milionários e projetos de impacto global. Deus de luz e salvação, a quem temerei nas crises e nas dificuldades financeiras, tu és a fortaleza da minha vida e a tua provisão é o meu seguro inabalável. Eu peço que o Senhor me faça prosperar em todas as áreas, assim como prospera a minha alma, para que a minha riqueza seja completa, abrangendo saúde, paz e finanças. Que o meu coração não se turbe diante da falta temporária ou do atraso na colheita, pois eu sei que tu me sustentarás e me esconderás no teu pavilhão no dia da adversidade. Eu declaro que minha vida é um celeiro de prosperidade e não uma casa de esbanjamento, e que cada recurso que entra tem uma direção, um propósito e uma multiplicação clara. Eu quebro toda a incredulidade que me faz duvidar do meu potencial de gerar milhões, pois tu és o Deus que usa o pequeno para realizar o extraordinário e o ilimitado. Que a minha semeadura de dízimos e ofertas feche as bocas dos devoradores de riqueza, e que eu veja os celeiros transbordando de tal forma que não haja lugar suficiente para guardar. Eu peço discernimento para honrar os meus compromissos e minhas responsabilidades, e que a minha reputação de pagador fiel me abra portas de confiança e de novos negócios. Que o Senhor me conceda longos dias de vida com força e saúde para desfrutar da riqueza. E que cada ano da minha vida seja coroado com a tua bondade e o teu favor financeiro. Eu abençoo minha descendência e profetizo que eles herdarão a prosperidade e a sabedoria, continuando o legado de riqueza e de generosidade que eu estabeleço agora. Eu me recuso a aceitar que o meu salário ou minha renda sejam o meu limite, pois a minha fonte é o Deus ilimitado, e Ele pode me fazer prosperar em qualquer circunstância. Que o Senhor me conceda um coração humilde em meio à grande prosperidade, para que eu nunca me esqueça de onde vim e de quem é a verdadeira fonte de todo o meu sucesso. Eu ordeno que cada centavo devido a mim seja liberado imediatamente, e que cada dívida que me sufoca seja cancelada e eliminada pela tua intervenção poderosa. Deus de favor imerecido, tu cercas o justo com o teu escudo de proteção. Eu te peço que esse favor me abra portas de riqueza duradoura e inabalável. Que a tua palavra, que é espírito e vida, gere realidade material em minhas mãos, para que eu veja o ouro e a honra fluírem em minha direção de forma gloriosa. Eu desfaço o espírito de ruína e de má sorte que assombra as finanças.
E declaro que a bênção de Abraão, de prosperidade em todas as áreas, é a minha porção. Que a minha reputação seja de excelência, de integridade e de grande capacidade, atraindo a confiança de investidores, clientes e grandes líderes de mercado. Eu peço que o Teu Espírito Santo me alerte sobre todos os negócios fraudulentos e me guie para parcerias sólidas, justas e que honrem o Teu santo nome. Que meus olhos vejam as oportunidades que a maioria das pessoas ignora e que eu tenha a coragem e a velocidade para agir no momento exato do favor. Eu abençoo minha casa e declaro que ela é um lugar de paz, de alegria e de estabilidade. Um lar onde o dinheiro é administrado com sabedoria, sem desperdício ou brigas por causa dele. Eu peço o rompimento nas finanças que me elevará a um novo patamar de influência, onde minha capacidade de doar e de ajudar será maior do que a minha própria necessidade. Que a Tua justiça me defenda em qualquer disputa legal ou financeira que surgir, e que toda tentativa de roubo, fraude ou injustiça contra meu patrimônio caia por terra. Eu ordeno que os vales se encham e os montes se abaixem em meus caminhos de riqueza, tornando fácil e acessível o alcance dos meus objetivos e metas monetárias mais ousadas. Que a maldição da troca desfavorável seja desfeita da minha vida imediatamente e que eu sempre venda pelo valor justo, compre pelo preço mais vantajoso e negocie com poder. Eu me recuso a aceitar que o meu salário ou minha renda sejam o meu limite, pois a minha fonte é o Deus ilimitado e Ele pode me fazer prosperar em qualquer circunstância. Eu abençoo minhas mãos e as declaro ungidas para criar, construir e multiplicar, transformando ideias simples em negócios milionários e projetos de impacto global. Que o dinheiro não seja um peso ou uma tentação para me afastar da Tua presença, mas sim uma ferramenta poderosa para expandir o Teu reino e glorificar o Teu poder. Eu me preparo para receber restituições financeiras de anos passados que foram perdidos, uma reparação divina que fechará todas as feridas de perdas e decepções passadas. Que os caminhos de fontes de renda passiva se abram com clareza para mim, para que minha liberdade financeira se estabeleça e eu não precise lutar por cada centavo. Eu honro os princípios de semeadura e colheita e me comprometo com a generosidade, pois sei que quanto mais eu dou, mais o universo da Tua provisão me devolve em abundância. Que eu seja notável pela minha prosperidade e pela minha humildade em meio a ela, um exemplo de que a riqueza pode caminhar lado a lado com a integridade e a fé genuína. Deus de fidelidade, Tu não recusas bem algum àqueles que andam em integridade. Eu me firmo na Tua justiça, para que minha prosperidade seja garantida e duradoura. Que a Tua palavra seja o meu guia, para que eu não me inquiete com o sucesso dos ímpios, pois minha confiança está em Ti, e é Tua mão que me faz habitar em segurança e desfrutar da fartura. Eu ordeno que o Teu Espírito me ensine a ser diligente no trabalho, pois as mãos diligentes trazem riqueza e afastam a pobreza e o empobrecimento. Que a minha vida de generosidade e de honra com as primícias seja uma proteção, fechando as portas do devorador de recursos e garantindo a multiplicação em minhas colheitas. Eu peço que o Senhor repreenda o que consome, o que rouba e o que destrói, para que o fruto do meu esforço permaneça e se multiplique em todas as áreas da minha vida. Que a minha semeadura abra as janelas dos céus sobre a minha vida financeira, derramando uma bênção sem medida, que eu não tenha sequer lugar suficiente para guardar. Eu declaro que minha riqueza não será acompanhada de tristezas ou preocupações, pois a bênção do Senhor é que enriquece, e ela não carrega consigo a dor da cobiça ou do engano. Eu abençoo minha saúde e minha mente, para que eu tenha energia e clareza para o trabalho, pois de nada adianta a riqueza se não houver saúde para desfrutar da Tua bondade.
Que o Senhor me conceda a capacidade de desfrutar o fruto do meu trabalho com alegria, reconhecendo que essa capacidade de desfrute é um presente direto da tua mão generosa. Eu peço o discernimento para não misturar meus investimentos e projetos, para que cada semente plantada em um campo específico possa render o máximo de frutos. Que eu seja rápido em ouvir a tua voz e lento em me apressar para enriquecer de forma ilícita, pois a riqueza apressada se esvai, mas a riqueza ajuntada com trabalho honesto prospera. Eu quebro todo voto ou aliança de pobreza feita por ignorância ou por traumas passados, e recebo o direito de herança e de realeza que me foi dado por meio da tua graça abundante. Que o Senhor me conceda a mansidão e a humildade para ser digno de receber muito, pois a soberba e a arrogância fecham as portas da provisão e afastam o favor divino. Eu me recuso a temer o futuro ou a instabilidade do mercado, pois tu és o meu refúgio e minha fortaleza, e a tua fidelidade é a minha segurança financeira. Que toda fonte seca em minha vida seja reativada pelo poder do Espírito Santo, jorrando recursos, ideias e oportunidades onde antes havia apenas o deserto da falta. Eu vejo com os olhos da fé meu futuro financeiro brilhando em glória e em prosperidade. Um futuro onde eu sou o credor de nações, o doador de projetos e o agente de transformação. Que o teu Espírito me ensine a multiplicar os talentos que me confiaste, para que no dia da prestação de contas eu não devolva o que me foi dado, mas sim o multiplicado. Deus de milagres, meu socorro vem de ti, Criador do céu e da terra. Eu levanto os olhos para o monte da tua provisão e recebo a minha ajuda. Que os anjos da prosperidade sejam enviados agora à minha frente, para remover toda pedra de tropeço e nivelar os caminhos das minhas finanças. Eu declaro que minha mente está blindada contra o medo e a insegurança, e meu coração está livre da ansiedade que o dinheiro tentou gerar em minha alma. Que o inimigo das minhas finanças seja envergonhado e retirado do meu campo, e que toda flecha lançada contra minha carteira e minha conta bancária seja neutralizada. Eu abro a minha vida para o princípio da multiplicação que é teu, recebendo o cêntuplo de tudo o que foi perdido ou roubado em tempos de ignorância. Como Isaque semeou na terra da escassez e colheu 100 por 1 no mesmo ano, eu semeio minha fé e meu trabalho e recebo uma colheita imediata e abundante. Que o vento de Deus sopre sobre minhas vendas, meus projetos e meus serviços, trazendo clientes fiéis, parceiros leais e contratos altamente lucrativos. Que a tua mão me capacite para ser o topo e não a cauda, para que eu empreste e não tome emprestado de nenhuma fonte limitadora. Eu peço a unção do discernimento para saber onde e como investir meus recursos, para que meu dinheiro trabalhe para mim, gerando riqueza enquanto eu descanso no teu favor. Que toda semente que eu lanço na tua obra ou na vida do necessitado seja devolvida à minha vida como uma avalanche de prosperidade inesperada e gloriosa. Eu ordeno que cada centavo devido a mim seja liberado imediatamente, e que cada dívida que me sufoca seja cancelada e eliminada pela tua intervenção. Que o teu favor me encontre com credores, instituições e oportunidades de negócio, para reverter o quadro, para negociar a paz e para alcançar a total liberdade financeira. Que eu seja feliz e próspero, comendo do fruto do meu trabalho com alegria, minha família abençoada, meus filhos como rebentos de oliveira ao redor da minha mesa farta. Eu não aceito mais viver com o mínimo ou no limite da sobrevivência. Minha herança é a abundância e eu tomo posse dela pela autoridade da tua palavra. Quebra o devorador que tem agido secretamente em minhas finanças e fecha todas as brechas por onde o meu dinheiro tem escoado sem propósito ou fruto. Eu recebo a sabedoria para honrar o teu nome com a primícia da minha riqueza.
E declaro que por causa da minha fidelidade, os celeiros da minha vida estarão sempre cheios. Que o depósito do teu tesouro se abra sobre minha casa e meu futuro, chovendo ideias geniais, soluções financeiras e inovação nos meus caminhos de ganho. Eu me recuso a limitar o teu poder, a minha capacidade ou ao meu conhecimento, pois tu és o Deus que multiplica os pães e os peixes na hora da necessidade mais urgente. Que eu veja sinais e prodígios na minha vida financeira a partir de hoje, uma mudança de nível, uma elevação que surpreenda a todos que me conhecem. Que a minha reputação no mercado seja de integridade e de sucesso notável, atraindo parcerias, confiança e oportunidades de crescimento ilimitado para meus empreendimentos. Que o medo de arriscar e o medo de falhar sejam removidos do meu coração, pois sei que se cair, a tua mão me sustenta e me levanta para um novo nível de sucesso. Eu me visto com a armadura da fé e da coragem para empreender e inovar, sabendo que o teu espírito é a mente criativa por trás de toda grande invenção e riqueza legítima. Que o dinheiro venha a mim com facilidade e rapidez, sem luta ou esforço desnecessário, pois o meu trabalho é abençoado e o meu caminho é de prosperidade contínua. Eu desfruto da paz que excede todo entendimento em relação às minhas finanças, pois confio em ti e sei que tu supres cada uma das minhas necessidades. Que minha vida seja um espelho da tua glória e da tua capacidade de enriquecer, um testemunho vibrante do teu poder de transformar qualquer dificuldade em abundância gloriosa. Eu me preparo para receber o grande avanço financeiro que está chegando. Um rompimento que me posicionará para ser o doador e o financiador de grandes obras. Pai Celestial, que a tua sabedoria, mais valiosa que ouro e pedras preciosas, seja derramada sobre minha mente para guiar todas as minhas decisões financeiras. Que eu não me sente na roda dos escarnecedores ou siga o conselho dos tolos, mas que medite na tua palavra dia e noite, tornando-me próspero em tudo o que eu fizer. Que eu seja como a árvore plantada junto a ribeiros de águas correntes, dando fruto no tempo certo, minhas folhas não murcham e tudo o que faço prospera. Eu recebo a mente de Salomão para os negócios, para o investimento e para a gestão, para discernir as oportunidades disfarçadas e evitar os laços de perdas e enganos. Que o dinheiro que eu investi retorne a mim com juros de 100 por 1. E que o dinheiro que eu dei em caridade seja anotado no livro dos céus para minha recompensa terrena. Eu me posiciono como um canal de riqueza legítima e de bênção para a minha geração. Minha herança não será dívida, mas sim um patrimônio sólido e crescente para os meus descendentes. Eu peço o favor sobrenatural em todas as minhas transações comerciais e financeiras, que a balança da justiça pese a meu favor e que eu seja honrado em todos os acordos. Que a tua glória remova o espírito da ganância e da cobiça do meu coração, pois busco a riqueza não por egoísmo, mas para manifestar tua generosidade no mundo. Eu abençoo cada pessoa que trabalha comigo, que me serve e que me apoia, para que a prosperidade seja mútua e que juntos possamos crescer em todas as áreas da vida. Que o temor a ti seja o meu verdadeiro tesouro e o meu guia em todas as escolhas, pois a verdadeira riqueza começa na humildade e na confiança inabalável no teu poder. Eu ordeno que os céus de bronze sobre as minhas finanças se transformem em céus abertos, chovendo ideias, inovação, patentes, produtos e serviços de alto valor e demanda. Que minha criatividade seja estimulada pelo Espírito Santo para gerar novas fontes de renda, fontes que eu ainda não conheço e que serão ativadas pela tua palavra em minha boca. Eu desfaço toda profecia ou palavra de maldição lançada contra meu sucesso financeiro e recebo em troca a unção da quebra de maldição e da libertação de todo atraso monetário. Que eu seja visto com bons olhos pelos homens e que as portas de grandes empresas se abram.
para que eu possa apresentar meus projetos e receber o financiamento necessário para a expansão. Eu honro os meus pais e recebo a bênção ancestral da prosperidade que foi designada para minha linhagem, e que toda raiz de pobreza transmitida por gerações seja cortada pela raiz agora. Que a minha semeadura de dízimos e ofertas feche as bocas dos devoradores de riqueza e que eu veja os celeiros transbordando de tal forma que não haja lugar suficiente para guardar. Eu repreendo o espírito de procrastinação e a preguiça que minam a riqueza e recebo um espírito de diligência, excelência e prontidão para agir nas oportunidades. Que o dinheiro me encontre nos lugares mais inesperados e pelas vias mais surpreendentes, como restituição, herança, presentes, bônus e ganhos, que vêm sem que eu os persiga com esforço humano. Eu me recuso a viver limitado pelo meu passado de erros ou fracassos financeiros, pois cada novo dia é uma nova chance de manifestar a tua riqueza em minha experiência terrena. Que eu tenha a capacidade de desfrutar do meu trabalho e do fruto da minha prosperidade, em paz, com saúde e com alegria, pois o desfrute também é um presente da tua bondade.